Nossa, rebenta. Porra, que tesão, cara. I was young, set of blaze. I would flicker with the flames. I was growing all the bridges. Wasn't worried about the rain. I was holding on the crutches. Was the jury and the judge. And when it came to the verdict, my senses never budged. I got a lot I ain't proud of, but I got zero regrets. Had to take a few back to really look at my steps. They tried to get on my case. I saw it all in the stairs. So I slid down the railing and got the hell out of there. You know a piece of my story. You barely opened the book. Olha o pancadão. Será que dá, gasosa? Espera que dê, né? Aí, pegou de primeira. Carburadorzinho. Um troço ali. Ai, tá boa tarde, piazada! Olha os rebenta! Porra, que tesão, cara! O outro carburador não fazia isso! Tudo certo por aí, piazada! Bora lá testar o carburadorzão da 150 na tua Zica, na Elizabeth! Deu rebento. Por sorte, são sorzinhas, pessoal, pra nós ir lá. Tinha que abastecer ela, aproveitar e fazer o videozinho de teste. Ver se vai girar ou não esse carburadorzão, hein? Bora que bora! Qualificada. Tendo bem. A conversa não tem cesta.
se enchendo pra aqui, velho. Fazer que o contorno andar na desgraça. O monte já tá quase no final da gasosa. Fica dando voto lá. Mas é isso aí, cambada do mal. Tamo aqui na... quase no destino já. Vamos apanhar um cincão de gasosa, vai. Aí dá o talento. Bem, é bichinho? Ah, o grau que eu tô daizinho não vai. Só que a 150 é lá ainda. Grifando não tá, bicha, velho. Abastecer, bicha velha. Deixa eu aproveitar, já vou ver se enche o tanque. Daí pra ver se consigo fazer uma média. Fazer uma média aí, quando você quer fazer por litro aí com esse carburador. Ver se vai ficar mais econômico, mais gastadeira. Ver como é que vai girar o troço. Uma hora de ponhar, aquela gasosa comum. De bom. Opa, pra completar do comum. Doze segundos depois. Tá completado, vamos ver quantos que deu ali. Vou tirar uma fotinha ali pra não esquecer. Fazer aquela média. Eles não dão essa aceleradinha no posto. Pesada, aparentemente que eu fiz era boa com a gravação. Aproveitei também, pesado. Coloquei um pinhão 15. Ver se a bicha velha estica mais. Olha. Olha, daí vim 150. Ei, mentira, cara. Mentira. Nem 125 não pode vir. Ficou bom, ficou pesado. Ficou bem melhor que o original lá. Bem melhor que o que tava, porque aquele lado ali você acelerava assim, daí pensa soltar, daquela afogadona assim. E esse aqui ficou show de bola. Pegar a BR ali agora pra dar uma esticadinha pra vocês olhar como que ficou. E até dentro da igreja lá esticar na reta. Hein? E aí não vai dar muito pra esticar. Tá meio movimentado o troço. Vê se a carga na frente do scanner ali. Thank you.
rodar o Celtinho, não vi, cara. Ah, meu Deus do céu, brinca, levamento. Como é que vai dar na descida aqui? Ou esperamos o motor ou damos 130 mil. Feito um testezinho rápido aí, cara, Elizabeth. Ficou bom o carburador, sabe? Ficou bom. Capaz ele dar umas desreguladas conforme o tempo, mas por enquanto tá filé do boi. Só o ouro. Eu acho que o carburadorzão é original, né? Se fosse um carburadorzão paralelo, não ia ficar tão bom igual ficou esse aqui. Ó, aqui você puxa que ela não corta nada. O outro original, se coisasse, ainda dava aquelas engasopadas. Ó, puxou, vai, ó. Ó, puxou o bagulho do carro, o acelerador aqui. Ficou bom, pessoal, ficou bom, ficou bom. Filé do boi. Então, galera, tá testado o bagulho aí. Tá testado. Deixa o likezão pra nós aí. Se inscreva no canal, ativa a notificação. Vamos ver se vai um grauzinho. Ó, o grauzinho que ele vai ver, tá? Primeira vez que dou um grau de jeito, Nicolas, cara. Show de bola, pesada. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Falou, fui, tudo de bom. E é nóis, e tamo junto.